Acorda, menino, acorda Brasil, acorda mundo, e em meio à cidade, olha só quem aparece. É a Sirilema? Acho que se não for, me corrijam, tá? Apareceu, gente, aqui no quintal de casa, vê se pode. Dá um sorriso para a câmera, Siri. Olha como que ela é. Acho que ela está meio perdida. Esbelta. Ficou meio assustada. Olha. Que luxo. Arrasou. Mais de R$ 1.000. X. Não se vá. Não se vá. Bonita.